porque aqui neste lugar só Ele é digno de toda a honra, de toda a glória, de todo louvor, de toda a majestade. Só Ele é santo. Só Ele é santo. Santo, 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 santo. É o Senhor dos Exércitos. Santo, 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 santo. É o Senhor dos Exércitos. Toda a terra celebrem, adorem. Tu és santo, Senhor. Meu Deus, nós estamos aqui na tua presença. Nós viemos para te adorar, Deus. Reconhecemos as nossas fraquezas. Reconhecemos que o Senhor é o Deus da nossa vida. É o apóstolo da nossa confissão. É o Rei dos Reis, é o Senhor dos Senhores. Reconhecemos que o Senhor é todo poderoso. Manifesta a tua graça, manifesta a tua glória sobre a vida de cada um dos teus filhos e cada uma das tuas filhas. Derrama uma unção profética, uma unção forte, uma unção de milagre, uma unção de vitória, uma unção de providência. Ó Espírito Santo, paira sobre os teus filhos, sobre as tuas filhas. Espírito Santo, paira sobre os corações. Espírito Santo, se manifesta em cada família, em cada pessoa que está nos assistindo, meu Deus e meu Pai, pelo mundo afora. Meu Deus, manifesta a tua glória, manifesta a tua graça, manifesta a tua presença sobre as nossas vidas, sobre as nossas casas, sobre as nossas famílias. Que a mão do Senhor esteja sobre esse teu filho, que a mão do Senhor esteja sobre essas suas filhas. Oh, astecalabastéria, estaque sagria, debecalabasteriandas, Deus de mistério, Deus soberano dos reis da terra, leão da tribo de Judá. Enche esta igreja da tua glória, da tua graça e da tua presença, Senhor. Que cada um dos teus filhos recebam. Que cada um dos teus filhos tomam posse agora, meu Deus e meu Pai, da virtude do teu Espírito Santo, do poder do teu Espírito Santo, da graça do teu Espírito Santo. Espírito de Deus, toma conta destes que estão doentes, enfermos, desses que estão à beira da morte. Toma conta, Senhor. Toma conta, meu Deus. Toma conta, Senhor. Meu Deus, é a tua palavra que nos diz, meu Deus, que o Senhor é um Deus autoexistente, todo-poderoso, Senhor dos céus e também da terra. É um Deus justo, é um Deus poderoso, é um Deus que tudo pode. É o Senhor da nossa vida. É o apóstolo da nossa confissão. E eu quero te pedir em nome de Jesus, sara os teus filhos, sara as tuas filhas de uma maneira extraordinária. Toca, meu Deus e meu Pai, tirando toda a angústia, tirando toda a tristeza. Tudo que não provém do Senhor, que caia por terra. E que haja milagre. E que haja providência sobre a vida dos teus filhos. Opera de uma maneira extraordinária. Opera de uma maneira poderosa na vida de cada um dos teus filhos. Eu creio, meu Deus, que milagres. Eu creio, meu Deus, que sinais. Eu creio que maravilhas o Senhor tem para fazer nas vidas aqui esta noite. Toma conta dos teus filhos, toma conta das tuas filhas, toma conta de cada um dos teus filhos, Senhor. Opera de uma maneira poderosa, opera de uma maneira santa, de uma maneira gloriosa. Toma nas tuas mãos as vidas que estão aqui, as vidas que estão nos assistindo. Abençoa poderosamente, enche os teus filhos da tua graça, enche os teus filhos do teu Espírito Santo, meu Deus. Derrama uma unção profética, derrama uma unção apostólica sobre
estas vidas e famílias, porque cremos e porque confiamos. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, este nome que é sobre todos os nomes, este nome, meu Deus, que tem todo o poder nos céus e na terra, abençoa essa cidade, abençoa, meu Deus, essa cidade, abençoa, meu Deus, este país, abençoa, meu Deus, este globo terrestre, essas vidas que estão, meu Deus, necessitados da tua misericórdia, da tua bondade, do teu amor. Toma conta de uma maneira extraordinária. Opera, Senhor, ó meu Deus e meu Pai, um milagre nesta pessoa que se encontra numa UTI, numa CTI. Liberta, meu Deus, liberta, meu Deus, os viciados, liberta, meu Deus, transforma as vidas, as famílias. Toma conta, meu Deus, deste homem, desta mulher, desta criança, deste jovem. Meu Deus, socorre essa pessoa por causa do teu nome e da sua palavra. Eu te peço em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, para a glória do teu nome. Amém. E graças a Deus, diga graças a Deus. Pode dar uma salva de palma para o Senhor, que merece toda a honra, toda a glória, todo o louvor. Aleluia. Essas palmas foi muito boa, mas faltou glória, não foi? Amém, irmãos? Reunimos-nos aqui para glorificar o Rei Jesus. Reunimos-nos aqui para glorificar o Rei Jesus. Reunimos-nos aqui para glorificar ao Rei Jesus, Senhor, adorar o Rei Jesus. De nós mesmos se esquecer e só pensar em Cristo, Rei Jesus. De nós mesmos se esquecer e só pensar em Cristo. Toda a igreja, vamos lá! De nós mesmos se esquecer e só pensar em Cristo, Rei Jesus, Senhor, adorar ao Rei Jesus, Senhor. Diga graças a Deus. Quero que todos peguem as suas Bíblias. Quem trouxe a Bíblia, diga amém. Amém. Então achem, por favor, o livro de Lucas. Lucas capítulo 19. Lucas 19:41 de Lucas. Amém? Algum servo de Deus, traga um copo com água para mim, por gentileza. Amém? Lucas 19:41 diz assim a palavra de Deus: e quando ia chegando, vendo a cidade, chorou sobre ela,
E disse: ah, se tu conhecestes também ao menos nesse dia o que a tua paz pertence. Mas agora isto está encoberto aos teus olhos, porque dias virão sobre ti em que os teus inimigos te cercarão de trincheiras e te sitiarão e te estreitarão de todas as bandas e te derribarão a ti e os teus filhos que dentro de ti estiverem, e não deixarão em ti pedra sobre pedras, pois que não reconhecestes o tempo da tua visitação. Curve a tua cabeça um pouquinho. Senhor Deus, o Senhor é o Deus da nossa vida, é o apóstolo da nossa confissão, é o Rei dos Reis, é o Senhor dos Senhores, é o Pai da eternidade, é o Príncipe da Paz. Meu Deus, manifesta a tua glória, a tua graça, porque eu sei que o Senhor vela sobre a sua palavra para cumprir. Eu sei que o Senhor vela sobre esta palavra para a cumprir. Portanto, Deus, manifesta a tua glória, manifesta a tua graça, manifesta a tua unção sobre cada um de nós aqui esta noite. Que a mão do Senhor, que a bênção do Senhor, que a misericórdia do Senhor esteja sobre esta casa, esteja sobre esta família. Que a bênção do Senhor seja derramada sobre esta casa apostólica, sobre esta família apostólica, sobre estes discípulos apostólicos, sobre estes filhos apostólicos. Meu Deus, enche o coração deste teu filho, enche a alma deste teu filho, porque o Senhor é Deus. E o Senhor sabe da necessidade desse teu filho e dessa tua filha. Abençoa poderosamente, em nome do Senhor Jesus, para a glória do teu nome. Diga graças a Deus. Diga: eu te amo, Jesus. Irmãos, é tão bom quando nós reconhecemos que não somos nada, absolutamente nada. É tão bom quando nós reconhecemos que o Deus que nós servimos é tão grande, é tão poderoso. Que a imensidão da sua glória, a imensidão da presença dele, é capaz de nos consumir. Que o seu olhar nos consome. Que o seu fogo nos reduz à cinza. E que nós não somos nada. E que nós não somos nada. Jesus, nos seus últimos dias, sabia do desprezo dos da sua casa. Sabia do desprezo daqueles da sua família.
sabia do desprezo dos seus melhores amigos. Ele chega em Jerusalém. Alguns discípulos estão estendendo ramos, outros pegando as suas próprias vestes e jogando para que aquele jumentinho passasse. Outros gritando: calem a boca! Outros dizendo: por que não manda os seus discípulos calarem a boca? Ele prosseguia, montado no seu jumentinho. Parece que eu estou vendo. Quanta humildade. Sendo dono dos céus e da terra, sendo dono de todas as coisas, aquele que com um piscar de olhos cria, aquele que abre a boca e tudo acontece, prosseguia. Mesmo sendo Deus, não usa de usurpação a ser igual a Deus, mas aniquilando-se a si mesmo, tomando a forma de servo. E eu quero te dizer essa noite, em nome de Jesus, vamos andar nos passos dele. Reconhecendo que não somos nada. Reconhecemos que somos carne e ossos. Reconhecendo que nós perdemos quando nós crescemos, mas ganhamos quando nos colocamos na forma mais pequena que há. E João Batista era conhecedor desta palavra. Porque João Batista, quando olha para Jesus, ele vê, ele enxerga em Jesus a simplicidade e a humildade que todo homem deve ter. E mesmo sendo João Batista o anjo que foi enviado para preparar o caminho do Senhor, olha para ele. E mesmo em todo o seu flagelo, pés queimado pela areia seca da Palestina, cabelos queimados pelo sol, a pele enegrecida, quem olha para Jesus não vê aquele Jesus da era de aquário, de olhos azuis, cabelos loiros, bonito, pele lisa. Não, não. Não. A pele está rústica. O cabelo está queimado pelo sol. Os pés carrega umas alparcas, um chinelo de couro cru.
capa sobre os seus ombros. Mas quem olha de longe, ou até de perto, percebe as marcas de um homem que está cumprindo o teu ministério. De alguém que está dizendo, eu vou realizar. Alguém que está dizendo, eu vou fazer. Alguém que está dizendo, eu vou cumprir. Eu sei do que está vindo pela frente. Eu sei da prova. Eu sei da luta. Eu sei do problema. Eu sei da dificuldade. Mas eu não vou baixar a guarda. Eu vou continuar fazendo aquilo que o Pai determinou que eu fizesse. E João olha. E quando João olha, ele vê aquele homem que vem, parece simples, com todo aquele flagelo. João olha para ele e disse: afasta-te de mim. Afasta-te de mim. Afasta-te de mim. Eu não posso te batizar. Eu não posso te batizar. Eu careço ser batizado por ti. Alguns chegariam lá e diziam: João, sabe quem sou eu, João? Alguns chegariam lá e diziam: você sabe quem sou eu, João? Ô João, eu sou filho do rei, João. Ô João, eu sou o príncipe dos céus. Não precisou falar para João aquilo. Não. João olhou e disse: eu careço ser batizado por ti. E vem tu a mim. Vem tu a mim. Aquele que não tomar a forma de servo, não sobe diante de Deus. Aquela que não tomar a forma de serva, não sobe diante de Deus. Aquele que não tomar a forma de servo, não terá nada com Deus. Ou você toma a forma de servo, ou não terá nada com Deus. Porque só aquele que tomar a forma de servo será amado de Deus. Deus o amará, Deus o guardará e Deus o levará para a glória. Ô João, deixa por agora, João. Nós temos que cumprir o nosso ministério. Me batiza. Temos que cumprir a justiça divina. E João permitiu. Eu imagino João batizando Jesus. Eu imagino que cena extraordinária. A criatura batizando o Criador. Ah, meu Deus. Eu não queria essa missão. Por isso que João disse: não, não, não. A criatura batizando o Criador. João olha, vamos cumprir a justiça divina. E Jesus vem até João. E João o batiza. E quando ele está saindo das águas,
aparece uma pomba branca que vem descendo. A pomba está sobre a cabeça dele, é o Espírito Santo. Está testificando o Filho na terra, o Espírito Santo nos ares e o Pai na glória. Há uma voz forte que ecoa no Jordão. Uma voz poderosa ecoa no Jordão dizendo: este é o meu filho amado, em quem a minha alma tem prazer. Oh meu Deus, olha para o teu irmão e diz: Deus quer ter prazer em você. Por isso desça na presença de Deus, se humilha na presença de Deus, seja servo. Seja servo. Este é o meu filho amado, em quem eu me comprazo a minha alma. João olha para os discípulos e diz: siga ele. Siga ele. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. E a partir de hoje, convém que ele cresça e que eu diminua. Pensando que João era brincadeira, ele era top de linha, meu irmão. Todos conheciam João, era a voz do que clama no deserto, era o maior profeta que existia naqueles dias. Aliás, era o último profeta, João Batista. O negócio agora ficou sério para João, porque João foi enviado só para preparar o caminho. E se ele foi enviado só para preparar o caminho, não tinha mais serventia. Um dia desse, uma irmã, uma pessoa teve um sonho comigo, que alguém atirava em mim. E ficou preocupado. E eu disse: não se preocupe, porque o dia que Deus permite isso é porque ele não tem mais nada comigo. Então eu não preciso ficar mais aqui. Olha para o teu irmão e diz: cuidado, o machado está posto à raiz das árvores. Toda árvore que não dá bom fruto, corta. Mas aquela que dá bom fruto, cuida, limpa, trata, porque vai dar mais fruto. Deus ainda tem negócio com você. Olha para o teu irmão e diga: Deus ainda tem negócio com você. Porque é o dia que ele não tiver mais nada com você, então é hora de você ir embora daqui. Tem muito crente dizendo: eu não quero fazer nada para Deus. Continue dizendo: eu não quero fazer nada para Deus. Porque é o dia que você não tiver nenhuma serventia. Adeus, planeta Terra. Quem quer dar adeus ao planeta Terra? Quem quer dar? Ninguém? Então faça favor, começa a sacudir a poeira.
Levante a poeira e siga. Tem muita gente, ah, meu Deus, eu vou morrer. Queria que você aprendesse com aquele potro, com aquele cavalo bonito que o fazendeiro tinha, e o cavalo cai dentro de um poço. E o fazendeiro olha e disse: gente, não dá para tirar esse cavalo. Já que ele está no buraco, joga terra. Joga terra. E foram lá, uma reta cavadeira, e começaram a jogar terra no cavalo, jogar terra dentro do poço para. Mas o cavalo foi tão esperto que enquanto ele jogava a terra, o cavalo ia calçando a terra, ia subindo. Quando olharam a última carrada de terra que está chegando, o cavalo já pulou e saiu trotando. Olha para o teu irmão e disse: use as pedras, use a terra que está jogando em você. Use isto para crescer, para se agigantar, para sair deste poço. Porque o que está acontecendo é exatamente Deus dizendo: seja servo. Servo não tem querer. Tem. João sabia que ia sair de cena. Por isso disse aos discípulos: sigam. Porque a partir de hoje convém que ele cresça e que eu diminua. Preste atenção. Escute. Quando você tomar a forma de servo, você vai ver Deus te levantar. Deus pega os humildes e exalta. Deus ama exaltar pessoas que se humilham. Ama. Deus ama pessoas que não é prepotente, que não é arrogante, que não... Presta atenção. Deus ama pessoas que não é prepotente, arrogante, soberbo. Deus não gosta quando nós levantamos o nosso nariz. Ele disse: considere as pessoas inferiores, não, superiores a você. É forte, não é? Amém? Olha para o teu irmão e diz: não somos nada. Jesus está chegando em Jerusalém. Está pensando que eles vão receber Jesus com palmas? Um grupo dos discípulos espalha os ramos, as roupas, os tapetes. E Jesus montado no jumentinho. De repente, um grupo chega para ele e diz assim: manda seus discípulos calarem a boca. Manda seus discípulos calarem a boca. Eu posso falar uma coisa para vocês? Muitos já estão calados. Muitos já calaram a boca. Olha para o teu irmão e diz: não se cale, meu irmão. Não se cale, meu irmão. Você foi chamado para ser esbravador. Você foi chamado para impactar vidas. Você foi chamado para explorar esta terra, fomentar a palavra de Deus em todos os corações. Eu penso que estou vivo só por causa disso. Quem aqui pensa também? Estamos aqui com um propósito. Diga para tua irmã aí: você está aqui com um propósito. Eu não acredito que Deus te trouxe a essa terra como se fosse um pepino.
Eu não acredito que Deus te trouxe essa terra como se fosse um rabanete. Hã? Como se fosse uma abobrinha. Como se fosse uma espiga de milho. Amém? O propósito é só de ir para a panela. Não. O propósito é maior. É maior. Meu irmão, Deus pega as coisas pequenas para confundir as grandes. Deus pega os que não são para confundir os que são. Talvez você esteja sentado do lado de alguém que você nem cumprimentou ele, nem cumprimentou ela, nem olhou para ela. Mas talvez seja o propósito de Deus na vida dela 10, 20, 30, 50 vezes maior que a sua. Estou te falando. Estou te falando. Sabe por quê? Porque só Deus conhece corações. Só Deus conhece corações. E quando Jesus está descendo, que ele escuta essas palavras, manda seus discípulos calarem a boca, manda seus discípulos calarem a boca. Quando Jesus está descendo, para chegar em Jerusalém, ele avista a cidade, e os olhos dele enchem de água. Ele olha para a cidade e ele chora. Ele chora sobre a cidade. E ele disse, ah, Jerusalém. Jesus está chorando por muita gente aqui esta noite. Jesus está falando, ah, se você me ouvisse. Ah, se você se humilhasse. Ah, se você me ouvisse. Ah, se você não fosse tão temoso, tão temosa. Ah, se você não fosse tão arrogante, tão soberbo. Ah, se você não se achasse tanto. Ah, como eu queria fazer maravilha na vida de vocês. Mas vocês não deixam, vocês não reconhecem o tempo da minha presença aqui. Ah, como eu queria apacentar vocês, como a galinha apacenta os seus apintainhos. Ah, como eu queria que você estivesse debaixo da minha cobertura. Ah, como eu queria que você dependesse de mim, que você dissesse, olha, é só o meu Deus, eu estou nas mãos dele, eu posso querer dele, eu quero andar com ele, eu reconheço que ele é Senhor da minha vida. Ah, Jerusalém. Ah, irmãos da igreja, Deus é poder. Ah, servos de Deus. Como eu queria apacentar vocês. Ele está dizendo, como eu queria cuidar de vocês. Mas sabe o que, ele está dizendo? Vocês não olham para mim. Vocês não ligam para a minha palavra. Vocês não se preocupam com o culto. Vocês não se preocupam com a liturgia do culto. Vocês não se preocupam com o tempo que vocês estão tendo para buscar. Vocês não aproveitam a oportunidade que a igreja está aberta. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Vocês não aproveitam. Este ano é ano de adorar. Este ano é ano de servir. Este ano é ano de fazer a vontade de Deus. Ah, por que não aproveita? Ah, por que não aproveita? Mas tem coisa mais importante.
tem coisa mais importante. Eu tenho que cuidar da minha vida. Que vida? Eu tenho que cuidar das minhas coisas. Que coisas? Eu tenho que cuidar da minha vida financeira. Que vida financeira? Ah, eu tenho que cuidar do meu esposo, da minha esposa. Escreva: a sua esposa não terá, você não terá ela para sempre. O seu esposo, você não terá ele para sempre. Teus filhos, você não terá eles para sempre. Mas o Senhor, você terá para sempre. Eis que estou convosco todos os dias. Ei, olha para o teu irmão e diz: está perdendo tempo, querido. Está perdendo tempo. Ah, eu tenho um teatro. Ah, eu tenho cinema. Ah, eu tenho que passear. Ah, eu tenho que ir na casa do no aniversário. Tem crente que tá acontecendo um milagre, uma festa. É culto de adoração. Ah, hoje eu não vou, sabe por quê? Eu tenho uma festa para ir. Os seus amigos vão te deixar. Olha aí para o teu irmão e diga: seus amigos vão te deixar. É uma notícia ruim que eu estou te dando. Seus amigos vão te deixar. Hoje você pode estar numa mesa lá com 10, 15 pessoas. Ah, olha. Ah, meu irmão. Diga: isso passa. Isso é passageiro. Isso passa. Quem aqui tem amigo que você nem fala mais com ele? Era tão assim grudado. Você nem fala mais. É. Isso passa. Mas ele não. Aproveita. Aproveita. Em outubro agora eu faço 30 anos de crente. 30 anos pregando o evangelho. 30 anos ministrando a palavra. E aí tem hora que você está tão angustiado, tão triste. E aí tem irmão que chega para você e fala assim: sorria, é só vitória. E se você repetir a palavra, se você pregar a mesma palavra amanhã, ele fala assim: ih, tá vendo, não tem Bíblia não. Misericórdia. Ou às vezes quando vê a gente alegre, não, é porque olha. Ah! Esta minha vida que vivo a cantar, quantas vezes cantando vou me controlando para não chorar. Na eternidade, quando eu chegar, uma melodia eu irei cantar junto ao coro angelical,
minha voz se ouvirá lá. Não se usa playback, o coro celeste acompanhará. Tá pensando que é fácil? A pastora citou aqui, enquanto as irmãs terminou, enquanto os irmãos terminou o louvor, levarei eu também a minha cruz. Ela disse, Jesus falou, aquele que quiser vir após mim, não é obrigado, aquele que quiser vir após mim, se quiser, renuncia-se a si mesmo, negue-se a si mesmo, e tome a sua cruz. Olha para o teu irmão e diz, está pesada? O Espírito Santo vai te ajudar. Ele é o Simão Cirineu. Preste atenção. Jesus olha para a cidade, ele chora sobre ela. Jesus está chorando por muita gente que tem feito descaso. Tem feito cara de nojo. Tem balançado a cabeça. Nesse dia eu ouvi uma irmã aí, a outra, vamos louvar lá no grupo tal, tal, de uma das nossas igrejas. Ela disse, aquele grupo velho. O nosso Deus é eterno. Vai chamar ele de velho? Vai? Chama e amanhã tu amanhece durinho. Fala! Fala! Blasfêmia! Vou repetir, não somos nada. Absolutamente nada. Preste atenção. Jesus está chorando porque muitas pessoas, Deus fala com ele, Deus fala com ela, mas no outro dia, ele continua do mesmo jeito. Ah, Jerusalém, como eu queria que vocês ouvissem a minha voz, como eu queria que vocês estivessem no centro da minha vontade, porque eu iria mudar a história da vida de vocês. Mas infelizmente, dias virão sobre ti, Jerusalém, em que os teus inimigos te cercarão de trincheira, e te apertarão de todas as bandas, e te sitiarão, e não ficará em ti pedra sobre pedra que não seja derribada. Essa palavra não é para Jerusalém, é para mim e para você. Ou você me ouve, ou você me ouve, ou vai chegar a hora que os seus inimigos te cercarão de trincheira, e te apertarão, e te sitiarão, e o negócio vai ficar sério. Olha para o teu irmão e disse, reconheça o tempo da visitação de Deus na sua vida. Reconheça o tempo da visitação de Deus, que é agora. Quando Deus aparece a Josué, Josué está lá maribundo, e Deus diz, levanta-te, Josué, levanta-te. Irmãos, presta atenção, olha para o teu irmão e disse, o tempo do teu filho vai chegar, mas agora é o seu.
tempo do meu filho vai chegar. O tempo dos nossos filhos vai chegar. Mas agora é o nosso. Diga para teu irmão, é o meu tempo. É o meu tempo. É o meu tempo de adorar. É o meu tempo de ministrar. É o meu tempo de fazer. É o meu tempo de servir. É o meu tempo de baixar a cabeça e dizer sim, Senhor. É o meu tempo. Tinha duas irmãs cantando aqui, eu não sei, ela apresentaram como grupo. O grupo fulano de tal, saúde a igreja. É um grupo de duas. E eu fiquei ali, não é grupo. É uma dupla. Mas eu imaginei. Provavelmente é um grupo, mas só tem duas. Amém? Irmãs, se tiver mais irmãs que não estão indo ao ensaio, porque provavelmente é isso, né? É verdade. Esse dia aqui na sede, ele foi tudo para frente. Eu falei, ué, está faltando cinco. Não ensaia, não canta. Está certo. Está certinho os líderes. Você não ensaia, vai ficar lá na frente vendo o quê? Não E se não tem compromisso, como é que vai realizar? Faça. Não importa se aquela irmã, se aquele irmão não quer saber. Faça você. O tempo da visitação de Deus na sua vida é agora. Sepultura não louva. Sepultura não exulta. Eu nunca passei no cemitério do Sabará, no cemitério Congonhas, vamos falar os top. No cemitério Jardins. Hã? Nunca vi, nunca passei no cemitério do Murumbi. E vamos para os pormenores, para o Cachoeirinha, Perus, Tremembé. Eu nunca passei e ouvi um louvor. Nunca. Sempre que eu passo me dá arrepio, é um silêncio. Silêncio. Mas quando eu passo em algumas igrejas, esses dias eu estava indo para o sítio de Araguá pregar, eu fui chorando até o sítio de Araguá. Chorando. O meu carro para de frente de uma igrejinha, um caminhão que tava, acho que estava quebrado ou estava com dificuldade de andar. Eu paro de frente de uma igrejinha que tem uma porta. Tinha quatro mulheres louvando, quatro. E eu fiquei, eu acho que um minuto de frente daquela igreja, um minuto. Eu fui até a igreja do sítio de Araguá chorando. Elas clamam. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. E eu falei no meu carro também. Santo Espírito, tu és bem-vindo aqui. Quando eu falei, eu comecei a sentir a graça, a presença de Deus. Comecei a falar em mistério. Diga para o teu irmão, é o nosso tempo. É o nosso tempo. É o meu tempo. Olha para o teu irmão e diga, eu não estou morto ainda. Não morri. Diga para o teu irmão, estou vivo. Pisca para ele, pisca. Eu estou vivo. Tudo passa, mas o Senhor jamais passará. Tudo passa, mas o Senhor continuará contigo. Eu sei. Ó, oh, não falaram lá? Manda eles calarem a boca. Tem um monte de gente aí doido que você para.
O diabo só está esperando você se calar. Amém? Mas olha para o teu irmão e diz: abre a tua boca, continue falando do amor de Jesus. Continue atraindo teus amigos para a igreja. Continue atraindo a sua família para a igreja. Continue atraindo as pessoas para Cristo. Você não sabe o quanto que Jesus gosta de você. Ele gosta tanto de você, mas tanto de você, que às vezes Ele até permite que essas lutas aconteçam na tua vida, para você saber que Ele vai cuidar de você, que mesmo em meio a essa turbulência, a essa tempestade, Ele vai estar com você. Ele falou para Jerusalém: não se preocupe, vocês estão sendo desprezados como uma mulher abandonada pelo seu marido. E ele disse para Jerusalém: não se preocupe, eu serei o teu marido. Não se preocupe com a sua viuvez, eu serei o teu marido. Não se preocupe se você é órfão, eu serei o seu tutor, eu serei o seu curador, eu estou com a sua tutela. Aleluia! Preste atenção, preste atenção, escute. Ele fala com tanto carinho com Jacó, com Israel. Ele disse: não temas, ó Jacó, servo meu. Eu te escolhi. Olha para o teu irmão e diz: escolhido de Deus. Escolhido de Deus. Olha para cá, escute isso. Eu vou escolher aqui, entre essas uvas, tem algumas uvas aqui que são maiores, não tem? E tem as menorzinhas. Eu não vou escolher essa. Amém? Eu escolhi duas. Eu te escolhi. Olha para o teu irmão e diz: você não é qualquer coisa, você é escolhido. Eu te escolhi. E eu, quando vou escolher alguma coisa, eu nunca escolho o pior, eu sempre escolho o melhor, quanto mais o meu Deus. Olha para o teu irmão e diga: nós fomos escolhidos. Ele não escolhe qualquer coisa. Ele não escolhe qualquer coisa.
Ele te escolheu. Você é excelente, porque Deus só trabalha com excelência. Deus só trabalha com excelência. Pode beijar o ombro, meu irmão. Não um termo de exaltação, mas pode dizer, ó, fui escolhido, meu irmão. Escolhido. Eu te escolhi. Eu te remi. Chamei pelo teu nome. Sabe de quem você é? Tu és meu, diz o Senhor. Está aqui, Sagria. Eu te escolhi, eu te remi, eu te chamei pelo meu nome, pelo teu nome, tu és meu. Ah, eu agora sou de Deus, eu agora sou de Deus. Diga para tua irmã, eu agora sou de Deus, eu agora sou de Deus. Eu vivo só pra Deus, vivo só pra Deus. Quem vive pro Senhor aqui, levante a tua mão assim. Ei, Ele te chamou. Ah, Jerusalém, não faça isso. Olha pro teu irmão e diz, não despreze as coisas de Deus. Não despreze, não despreze. Não despreze. Tem tanta gente dizendo, ah, o irmãozinho lá que se vire, a irmãzinha lá que se vire, o irmãozinho lá que se quiser faça, a irmãzinha lá se quiser faça. Ei, Deus chamou você, Deus escolheu você, dentre os mais excelentes. Não fique jogando pro teu irmão. Eu fui escolhido. Eu fui escolhido, aquele hino lá. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim. Olha pro teu irmão e diz, você foi escolhido. Eu tenho chamado, jamais vou me calar. Eu tenho chamado, o evangelho anunciar. Eu fui escolhido, o ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim, ou não. Eu tenho chamado, Ele te chamou, Ele te escolheu. Presta atenção. Cuidado com as palavras persuasivas, que só vem pessoas encostando. Porque tem um monte de beira de rebanceiro. Sabe o que é beira de rebanceiro? Vou falar o que é beira de rebanceiro. Você está no centro do rio, mas tem beira de rebanceiro. Beira de rebanceiro é aquilo, tudo que vai encostando ali na beira do rio. Beira de rebanceiro. Você está lá, de repente engancha um capim, uma árvore, um carrapiche, um, sei lá, aquele tronco que é te tirar. É verdade. Amém ou não amém? Cuidado. Amém, irmãos? Quem foi escolhido? Dê uma salva de palmas para o Senhor. Eu não vou parar, a estrada é muito longa. Vou continuar. E mesmo em meias lutas, eu não estou só. Te sinto aqui. A vida é mesmo assim, e tantas aflições eu tenho que enfrentar. Mas o Senhor está sempre a me proteger. Te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater. Eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho chamado, jamais vou me calar. Eu tenho chamado, o evangelho anunciar. Eu fui escolhido, do ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim, ou não. É,
Eu tenho chamado. Quem aqui crê que foi escolhido no ventre da mãe? Eu creio. Amém? Faz tempo, hein? Não importa o que dizem, o que falam. Jesus cumpriu o seu ministério. Aquele homem simples agora aparece aos discípulos depois da ressurreição e diz: é-me dado todo o poder nos céus e na terra. É-me dado. Vai. A obra é minha. Olha para tua irmã e diz: a obra é de Deus, minha irmã. Quando você entende que a obra não é nossa, que a obra não é do apóstolo, que a obra não é do pastor, nem do presbítero, nem do evangelista, nem do diácono, mas que ela é de Deus, você segue. Venha o que vier, aconteça o que acontecer, não importa. Continue. Mesmo em meio às lutas, às provas, às perseguições. Se o Senhor viesse me buscar. Se o Senhor viesse me arrebatar. Que grande alegria eu sentiria ao ver Jeová. Eu cantarei louvor ao Senhor, salmodiarei. Tirei. Abaixa, abaixa, abaixa. A sua nota é maior. Se o Senhor viesse me buscar. Se o Senhor viesse me arrebatar. Que grande alegria eu sentiria ao ver Jeová. Eu cantarei louvor ao Senhor, salmodiarei ao meu Salvador. Lá eu terei alegria. Eu cantarei lá na glória, com o Pai, com o Filho, com o Espírito Santo, aleluia. Glória, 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 aleluia. Glória, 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 aleluia. Ah, glória, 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 aleluia. Oh, glória, glória, aleluia, aleluia. Amém, diga glória a Deus. Que Deus guarde vocês. Que o Espírito Santo continue fomentando esta palavra no teu coração e na tua mente. Quero orar pelos nossos telespectadores. Ore comigo por todos. Diga: Jesus, que a bênção do Senhor, que o milagre do Senhor, que a cura, que a libertação, que o socorro do Senhor alcance esta pessoa, aonde essa pessoa estiver, no norte, no sul, no leste, no oeste, que milagres aconteçam para a honra e glória do teu nome. Abençoa os nossos telespectadores, alcance eles, Senhor, socorre eles, Senhor, em nome de Jesus. Amém. Amém. Dê uma salva de palma. Deus abençoe. Deus abençoe também todos vocês.